também para ouvir, que ouça o que o Espírito diz à igreja. É muito importante que nós voltemos a nossa atenção em cada culto, cada palavra, cada louvor entoado nesse altar. Que cada um de nós possamos focar, ouvir, dar ouvidos. Porque às vezes as pessoas pensam que Deus só fala quando chega no momento da mensagem final. Não. Deus começa a falar desde o início do culto, desde o primeiro louvor, da primeira saudação, da primeira palavra. E você fica ligado no culto para poder ouvir essa voz tão bela que é do nosso Senhor Jesus falando conosco. Você pode dizer amém? Eu não apresentei a nossa irmã Célia nem nosso irmão Adriano, porque eu já considero de casa. Amém, meus irmãos? Amamos vocês demais. Deus abençoe. Queridos, nesse momento vamos estar meditando na palavra do Senhor Jesus. Nós lemos a palavra de Deus do livro dos Salmos, de número 89, e o verso, nós vemos a partir do 15. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo. Andará o Senhor na luz da tua face. Em teu nome se alegrará todo dia, e na tua justiça se exaltará. Pois tu és a glória da sua força, e pelo teu favor será exaltado o nosso poder. Porque o Senhor é a nossa defesa, e o Santo de Israel o nosso Rei. Glória a Deus. Então em visão falaste do teu santo e disseste: socorri o que é esforçado, exaltei ao eleito do povo, achei a Davi meu servo, e com meu santo óleo o ungi. Quem diz amém por isso? Amém. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, tome atenção. Glória a Deus. Aleluia. Só conhece o som festivo Glória a Deus. Aleluia. quem conhece a presença de Deus. Glória a Deus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Quem não conhece a presença de Deus não entende o som festivo. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. E qual é o som festivo da igreja? Glória a Deus. É quando você externa a tua glória a Glória a Deus. Deus. Aleluia. É quando você externa o teu aleluia. É quando você coloca para fora a melhor adoração. Porque aqui nós não adoramos a homem, nós adoramos a Deus. Aqui nós temos liberdade para adorar a Deus. Aqui você nunca vai ver eu tocar um sininho aqui quando você estiver dando glória a Deus. Aqui você não vai ver eu tocando um sininho para impedir de você adorar a Deus e de glorificar a Deus. Não. O nosso culto é um culto racional. E você tem liberdade de adorar e exaltar esse Deus. Eu me lembro de uma época em que tinha um jovem do meu lado que ele começou a sentir uma presença de Deus muito forte na sua vida. Eu fazia parte de uma certa denominação que, se os tempos voltassem atrás, seria uma da igreja que eu nunca participaria. E eu me lembro que aquele jovem glorificando a Deus, e eu vi na hora que Jesus batizava com o Espírito Santo. De repente a liderança daquela igreja começou um sino, prem, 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 para que aquele jovem parasse de dar glória a Deus, porque o pregador ia pregar. Glória a Deus. Barulho de glória não atrapalha o pregador pregar, irmão. Aleluia não atrapalha o pregador pregar. Adoração não atrapalha ninguém pregar. Nós temos que adorar a Deus mesmo. E outra, e o crente que se incomoda com glória a Deus, o irmão está desviado, tem que se converter de novo. Porque quando a gente está no mundo, quando a gente vai dar um show, o cantor está cantando ali, as meninas gritam no teu pé no ouvido e você vai lá. Quando você está no campo de futebol, teu time abre a voz e grita gol no teu ouvido e você não está nem lá. Glória a Deus, glória, meu Pai, glória a Deus. Mas muitas das vezes a gente se converte, aí vem para a igreja, aí alguém dá glória no seu lado e já se incomoda. Para que isso?
Para ver um barulho desse, logo para a igreja pentecostal, irmão. Oh, glória a Deus, aleluia. Ou você se acostuma com esse barulho de glória aqui, ou nem vá para o céu, porque lá vai ser mais ainda. Ou você está pensando que o céu é lugar de silêncio, irmão? É não, irmão. O céu é lugar de adoração, é lugar de glória. Agora imagine milhares e milhares de pessoas ao mesmo som, adorando aquele Caforte, que significa santo, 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 é o Senhor dos exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. E aí, para onde é que tu vai morrer? Então, irmão, nós temos que se acostumar com o barulho de glória. Nós temos que se acostumar com essa adoração aqui, sabe por quê? Porque aqui, quando nós adoramos a único Deus, o Deus que nós adoramos aqui, Ele tem olho e Ele vê, Ele tem boca e Ele fala, Ele não tem mãos e Ele trabalha, Ele tem pés e Ele anda, Ele nos conhece, nos viu no detalhe, e mais, Ele tem boca e Ele fala. Então nós adoramos a um Deus que escuta. Então quando você está adorando, Ele está ouvindo a tua adoração. Quando você está adorando, Ele está recebendo a tua adoração. A Bíblia quem diz, não sou eu quem estou dizendo, que o homem natural não compreende as coisas do Espírito. Quando você vê alguém passar em frente a uma igreja evangélica e de repente olha para dentro e fala, parece um homem pobre gritando, que barulho é aquele ali, para que é aquele ali? Meu filho, você não entende de nada, você não conhece nada, você só entende citão de chororó, de raça negra, de carta de malaio. Aqui não, aqui nós entendemos o som do céu, a adoração do céu, que aqui não é a música mundana que exalta Deus, não. Aqui o que exalta Deus, irmão, é o nosso glória a Deus, o nosso aleluia, e os louvores espirituais. Nós temos motivo de adorar a Deus. Você pode dar glória a Jesus essa noite. Só quem entende o som do céu, irmão, sabe que é importante adorar a esse Deus. E não é simplesmente adorar quando você estiver aqui, não. Glória a Deus, É você estar na rua, você está adorando a Deus, você está em casa, você está adorando a Deus, você está no colégio, você está adorando a Deus, você está dentro do supermercado, você está adorando a Deus. Aonde você estiver, você tem que adorar a Deus. Sabe por quê, irmão? Porque nós temos adoradores. E nós não somos adoradores simplesmente de quatro paredes, não. Porque tem gente que não dá glória a Deus, irmão, na rua. Tem gente que não dá glória a Deus em casa, não. Só se tiver a igreja, só se tiver nas quatro paredes. Eu vou ser bem plácido aqui, porque eu sou conduzido pelo Espírito Santo e Ele fala como Ele quer. Nós temos que adorar a Deus, irmão, mas eu quero deixar bem claro, não é tão somente com glória a Deus e aleluia, não. É adoração, é importante, mas você tem que adorar a Deus com a tua vida, com o teu caráter, com a tua vida na sociedade, porque a forma que você anda, a forma que você fala, a forma que você está no meio da sociedade, isso também é uma adoração a Deus, porque muitos vão olhar e vai dizer, ali vai uma grande mulher de Deus, ali vai um grande homem de Deus, irmão. Então entenda, é necessário nós despertarmos para essa verdade, porque o mundo está nos olhando 24 horas. Imagina Jesus como não está olhando você 24 horas por dia. Oh, glória ao nome de Jesus. Mas deixa eu entrar aqui no texto um pouquinho. Se o Espírito de Deus me levar para o outro lado, eu falo do mesmo jeito. Mas deixa eu entrar no texto. Quem era Davi, irmão? Falar de Davi, irmão, é uma coisa linda. Porque Davi foi o único homem que recebeu o título do homem segundo o coração de Deus. Imagine, irmão, Davi era alguém que era admirado por Deus. A Bíblia Sagrada vai nos dizer, meus irmãos, lá em 1 Samuel, capítulo 16, não sabe tanto quanto eu, e chega um certo momento em que Deus ele rejeita Saul. Quem era Saul? Saul pegava a sua nação. Saul foi escolhido pelo povo e também aprovado por Deus, porque Deus aprovou pela história do povo. Mas não deu certo. A Bíblia vai dizer que Saul de repente ele sai dos padrões que Deus estabeleceu.
ó. Para Deus só serve se estiver paralisado na palavra. Para Deus só serve se estiver ligado na palavra, na obediência na palavra. Seria Deus de todo jeito, você está enganando a você mesmo. Saul começou bem, mas terminou muito mal. A Bíblia vai dizer que Deus rejeitou a Saul. Olhe lá, irmão, em 1 Samuel 16, você vai ver Deus rejeitando Saul. Saul não mais estava cumprindo aquilo que foi estabelecido para si. Dentro dessa verdade, Deus agora precisava levantar quem? Um rei. Porque Deus não deixa o seu povo sem ninguém para reinar. Deus sempre vai escolher alguém para reinar. Deixa eu ser bem clássico aqui, bem aberto para os irmãos entenderem. Se Deus não fizer, Deus levanta outro para fazer no meu lugar. Se eu não pastorear na igreja de acordo com a vontade de Deus, uma hora ou outra Deus me tira e coloca outro no lugar. Porque a noiva não é de homem, a noiva é do Cordeiro. A igreja não é de homem, a igreja é de Deus. Glória seja para o nome do Senhor. Ai daqueles pastores que estão pastoreando a igreja de todo jeito, pensando que a igreja é sua, pensando que a igreja é uma empresa, pensando que a igreja é sua propriedade. Deus vai comprar, irmão. Deus vai fazer uma limpeza nos altares desse Brasil e vai tirar essa campada de pilantra de cima dos altares e vai provar que quem manda na igreja é Ele. Quem manda na igreja é Ele. Oh, glória ao nome de Jesus. Saul pensava que ia ficar reinando de todo jeito. Saul pensava que a vida estava levando, Deus estava se agradando, mas Deus não estava se agradando. Deus rejeita a Saul. E a Bíblia vai nos dizer que agora Deus fala no Samuel de Samuel. Vai lá na casa do Jessé, Benedita, porque tem dos seus filhos eu tenho me provido. Lá vai os irmãos, Samuel na casa de Jessé. Marca o meu mundo, marca o reunião. Samuel chega, olha, não tinha ouvir aqui, porque Deus falou para mim que tem que ir na tua casa, poupar até teus filhos, ele vai levantar um para reinar. O que me chama a atenção é que quando Samuel chega, ele seria ver na casa de Jessé. A Bíblia vai nos dizer que Davi estava, onde ele Davi estava malhando, ou seja, Davi estava cuidando das ovelhas, Davi estava pastoreando, Davi estava ocupado, porque Deus não conta com desocupado, irmão. Deus não conta com pessoas que não querem, Deus só conta para quem quer, Deus só conta com quem anda certinho, irmão. Deus quer realizar, mas Ele quer realizar na vida daqueles que trabalham. Porque, irmão, a obra de Deus é algo fenomenal. Ou você está pensando, meus irmãos, ou você está pensando que Deus escolhe qualquer um, irmão. Ou você está pensando que Deus escolhe de todo jeito, não. Deus vai observar o trabalho. Ou ele está na Bíblia, eu estou pregando Bíblia, irmão. Deus vai olhar para a glória do homem primeiro. Olha o que diz a Bíblia. Chega agora, Samuel, a casa de Jessé. Aí passa a Samar, passa a Abinadab, passa os irmãos de Davi. E de repente Samuel vai falar verdadeiramente que eu só estou diante do próximo rei. É esse que vai reinar. Por quê? Porque Samuel olha para a sua estatura, Samuel olha para a sua aparência. Ai, uma aparência grande demais. Irmão, nunca olhe para a aparência, nunca julgue alguém pela aparência, nunca observe ninguém pela aparência, nunca aprove ninguém pela aparência. Uma aparência grande muito, irmão. É as atitudes que vai mostrar quem você é. É as atitudes que vai revelar quem você é.
posso. Aleluia, Jeová. Não. Glória a Deus, aleluia. Ai, eu estou sendo guiado pelo Espírito Santo. Deixa ele falar como ele quiser. Glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, oh, glória. Aleluia, Jeová. O erro de José foi contar o sonho. Aleluia, glória a Deus. O erro de José foi revelar o projeto que Deus tinha com ele. Não era para revelar. Deus não tinha permitido ele contar o sonho. Glória a Deus. Mas a emoção, ele deixou ser levado pela emoção. Glória a Deus. Ele deixou ser levado por aquilo que ele viu. Glória a Deus, aleluia. E ele não se controlou. Amém. Controle as suas emoções. Glória a Deus, aleluia. Tenha cuidado, porque uma emoção descontrolada pode trazer consequências graves para a sua vida. Aleluia, Jeová. E pode atrapalhar em você viver o que Deus tem preparado para você. Aleluia, glória a Deus, aleluia. Tenha cuidado. Glória a Deus, aleluia. Porque às vezes você está abrindo o teu coração para pessoas e está contando o teu sonho. Aleluia. E ali pessoas maquinando a tua queda. Glória a Deus, aleluia. Ali pessoas olhando e dizendo, não vai conseguir. Glória a Deus, O que eu puder fazer para ela, não consegui, eu vou fazer. O que eu puder fazer para ele, não consegui, eu vou fazer. Olha, o Espírito de Deus me autoriza a dizer aqui, na noite desse dia, quer viver as promessas de Deus na sua vida. Silêncio. Fecha a boca e aguarde tão somente a promessa de Deus. Ela é para a sua eternidade séria. E aguarde a promessa de Deus ser revelada na tua vida. glória. Aleluia! Glória a Deus. Davi esperou no tempo certo. Davi nunca se preocupou com nada, a não ser trabalhar. Ele trabalhava, ele Glória a fazia. Deus. E a Bíblia vai nos dizer, meus irmãos, Glória a Deus. que naquela primeira ida Davi não estava, de repente, ou sentindo Jesus aqui, oh glória a Jesus. E de repente, meus irmãos, Samuel pergunta e diz assim: acabaram-se os jovens, acabaram-se os mancebos. Aí o que vai acontecer? E essa era a ideia. Ainda existe o menor. Ué, todos tinham nome, mas havia menor. Aí eu fui conversar com Deus sobre isso. E a Bíblia revela vários pontos sobre o menor. Porque Deus conta com os menores. Glória a Deus. E quando fala de menor, meu irmão, ele falou bem, porque Davi era menor que dentro. Glória a Deus. Diferente de Abinadab, que era exaltado dentro de si, se achava grande demais. Glória a Deus. E Aleluia. Deus conhece o coração do homem, que é o menor. Aí o que acontece? Samuel diz: ó, ninguém senta ao redor da mesa enquanto ele não chegar. Eita. Glória a Deus. Aleluia. Eu acho tão lindo quando Deus faz isso. Glória a Deus. Aqueles que não acreditavam em Davi, aqueles que não acreditavam no chamado de Davi, de repente tem que esperar ele chegar. Glória a Deus. Aleluia. Ai, Jesus, que coisa linda! Glória a Deus. Para quem não sabe, a mesa judaica, ela não é uma mesa como essa que nós temos em casa, que tem 4 pernas. Não. A mesa judaica era no chão. Era cavada no chão. Glória a Deus. Eles se alimentavam ali, ó, ao redor da mesa no chão. Agora, toda atenção para você entender isso aqui, que é muito lindo. Glória a Deus. Ninguém senta ao redor da mesa enquanto ele não chegar. Agora, imagine comigo Davi. Aonde Davi estava? Davi estava Oi? Glória a Deus. Aonde que Davi estava? Aleluia. No pasto. Glória a Deus. Olha aqui. Davi estava lá. Imagine comigo Davi cantando as melodias, porque os salmos são canções, são melodias. E Davi estava tocando. Glória a Deus. Aleluia. Imagine Davi cantando. Oh, irmão. Eu preciso cantar essa Glória a Deus. canção. Aleluia. Imagine comigo Davi nesse dia. Suponhamos que esse dia Davi resolve cantar essa melodia. Porque Davi estava pastoreando, cuidando das ovelhas, mas Davi cantava. Davi louvava Deus. Imagine Davi lá no campo. Ele para o momento, pega a sua harpa e começa: o Senhor é o meu pastor, nada
nada me faltará. Glória a Deus. Quem me faz em vez. Glória a Deus. Aleluia. Guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara, o teu cajado me consola. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Onde a minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Imagina Davi quando chega no verso 5: preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Davi no campo, e nem imaginava que lá na casa a mesa já estava preparada. Era Davi dizendo: prepara, e a mesa já estava preparada. Tem pessoas que estão aqui nessa noite que estão dizendo: Senhor, prepara, mas já está preparado. Glória a Deus. Aleluia. Só falta você chegar na casa. Oh, glória ao nome de Jesus. Se crê, irmãos, já está tudo preparado. Tudo já está preparado. Davi estava cantando: prepara, mas já estava preparado. De repente veio um dos irmãos e falou: olha, estão me chamando lá em casa, porque segundo a história, meus irmãos, a Bíblia diz que Davi, segundo a história, você nunca vai ver Davi, a Bíblia revela isso, que Davi nunca se assentou na mesa junto com seus irmãos. Davi comia lá no pasto, levava uma marmita dele lá. Davi nunca teve o privilégio de sentar com seus irmãos. Pode ler a Bíblia, pode ler a história de Davi. A única vez que Davi sentar na mesa foi nesse dia. Glória a Deus. Qualquer vez que ninguém senta enquanto ele não chegar. Imagine você, Davi, chegando com aquela pedra de ovelha, fedendo a ovelha. Davi. Quando chega, dá os irmãos tudo de braços. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Quando Samuel avista Davi, Glória a Deus. está na Bíblia. Sabe o que Samuel fez? Glória a Deus. Nada. Samuel continua sentado. Glória a Deus. Porque Samuel olhou a aparência de Davi. Amém. Nossa. Glória a Deus. Aí o texto vai dizer: leia primeiro que Samuel você vai ver. Aí o texto vai dizer, Deus vai dizer: levanta-te. Por que levanta-te? Porque ele ficou sentado. Levanta-te e unge, porque esse mesmo é. Oh, meus irmãos, você não entendeu. Glória a Deus. Quando Deus quer fazer, eu quero ver quem pede, irmão. Amém. Glória a Deus. Quando Deus tem algo para realizar na sua vida, não tem palavra de maldição, Glória a Deus. não tem levando do diabo, não tem perseguição. Ô, meus irmãos, quando Deus promete, o negócio acontece. Glória a Deus. Então acredite que tudo quanto Deus tem prometido na sua vida vai cumprir na hora certa. No momento certo o negócio vai acontecer. Mas enquanto não chega o tempo, faça como Davi estava ali. Continue trabalhando, continue se dedicando. Glória a Deus, aleluia. Porque o Salmo de número 89, como lemos, o versículo de número 19: então em visão falaste do teu santo e disseste: socorri um que é esforçado. Primeira característica que nós encontramos em Davi: esforçado. Davi não media esforço. Davi ele não ia pastorear as ovelhas quando estava bem. Davi não só ia pastorear as ovelhas se estivesse tudo certo com ele, não. Ele era esforçado. Ele ia, ele sabia do compromisso que estava sobre os seus ombros, e ele fazia, porque era compromisso em fazer. Ele era esforçado. A Bíblia vai dizer: exaltei a um eleito, ou seja, ele era eleito do povo. Eleito significa escolhido do povo. Era esforçado, era escolhido do povo. Aí o versículo de número 20: achei a Davi. Por que achei? Quem acha é porque procura. Glória a Deus. Amém, meus irmãos? Amém. Imagine comigo. Deus é soberano, irmão. Isso aqui é uma linguagem figurativa.
ativa, não é literária. Deus é soberano. A Bíblia diz que Ele é onipotente, todo-poderoso. Ele é onisciente, conhece todos os pensamentos. Ele é onipresente, está em todos os lugares. Glória a Deus, aleluia. Mas por que a Bíblia relata a chega Davi? Está no mesmo critério de João capítulo 4, quando fala: a hora vem, Jesus dizendo, e agora é, em que os verdadeiros adorarão o Pai em espírito e em verdade. Mas o versículo anterior ele vai dizer: porque o Pai procura glória a Deus, os verdadeiros adoradores. glória a Deus. Então perceba, Deus procura adoradores. Deus também procura pessoas para ser usadas nas suas mãos. Ele encontra Davi fazendo o quê? Trabalhando. Porque Deus não conta com preguiçoso. Glória a Deus, aleluia. Deus conta com quem quer trabalhar. Aleluia, Senhor. E quem quer trabalhar e não trabalha, faz e não faz. Então Deus olha e vê Davi trabalhando, cuidando das ovelhas. Glória a Deus, aleluia. E Davi nem imaginava que o tempo já estava chegando para ele. Glória a Deus. Talvez você nem imagine. Talvez você tenha visto para esse culto desde o início. Glória a Deus, aleluia, Senhor. Glória a Deus. E talvez ainda você olha para você e fala: meu Deus, ainda não, minha vida está bem. Glória a Deus, aleluia. Eu estou precisando de algo a mais. E ainda não chegou. Ei, você nem imagina, mas tudo já está preparado. Glória a Deus, aleluia. Você acredita nessa palavra? Aleluia, glória a Deus. Deus, Ele vai suprir tudo. Aleluia, Senhor. Deus, Ele vai mandar tudo. Deus vai prover tudo. Sabe por quê? Porque Ele vai amar a tua fé. Glória a Deus. Porque tu está debaixo de uma fé. Está debaixo de uma promessa. Glória a Deus. E Ele vai cumprir porque Ele é fiel. Glória a Deus. Ele vai calar a boca de muitos ao teu respeito. Glória a Deus. Oh, glória seja dada ao nome do Deus vivo. Glória a Deus. Porque tem muitas pessoas e onde tu vieste Glória a Deus, aleluia. que até lançaram palavras de maldição e disseram: não vai conseguir. Não vai acontecer. Glória a Deus, aleluia. Mas o Senhor na noite desse dia Ele fala contigo que quem falou foi Ele, não foi o homem. Aleluia, glória a E Deus. tudo está registrado. Tudo está registrado. Vai acontecer no momento certo. A única coisa que Ele quer que você faça na noite desse dia é acreditar. Não duvide mais aquilo que Ele falou para você. Porque Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Ele vai cumprir uma promessa que liberou sobre a tua vida. A promessa pode estar até adormecida na tua vida, mas o Senhor na noite desse dia te trouxe nesse ambiente de adoração para te dizer: meu filho, minha filha, é tempo de você acreditar que eu sou o Deus que faço além dos teus pensamentos. Eu sou o Senhor que faço além daquilo que você tem me pedido. Tenha calma, espere mais um pouquinho, porque o que está vindo aí é maior do que o que você me pediu. Eu vou me surpreender e vou provar para muitos que eu, Senhor, não mudei, permaneço mesmo na tua vida. Então, na noite desse dia, eu quero dizer uma verdade, porque o Espírito de Deus me autoriza a dizer isso aqui. Deus está na noite desse dia, fechando a boca de pessoas dentro desta cidade, porque Deus vai provar que quem está trabalhando é Ele, quem está fazendo é Ele, quem te chamou foi Ele, quem te escolheu foi Ele.
Deus, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Isso aqui não é nacionalismo, irmão. Aleluia, glória Essa a fase Deus. já passou. Oh, glória a Deus, oh, Isso glória. aqui não é presença do Aleluia, Espírito de Deus. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, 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 glória a Deus, oh, glória. Oh, glória a Deus. Oh, mas eu vou falar porque eu sei que o meu Senhor está aqui. Eu vou falar porque eu sinto a autoridade do Espírito de Deus aqui. Eu vou falar porque eu sei como o Espírito de Deus fala no meu coração. Na noite desse dia, o Espírito de Deus está me dizendo para dizer para a igreja que Ele está restaurando saúde de pessoa na noite desse dia. E o nome dele vai ser glorificado. Sabe quem pode dar glória? Aleluia, glória a Deus. Oh, glória a Deus, oh, glória. Oh, vai o nome de Jesus de Nazaré. Glória a Deus, aleluia. Jesus é cura para você nessa noite. É calaçou, é queridaça. Oh, glória a Deus. Calaçou, é queridaça. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. Oh, glória a Deus, oh, glória. Aleluia, glória a Deus. Oh, glória, meu Deus, oh, glória. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, glória a Saia Deus. daqui nessa noite com a vitória na palma das tuas mãos. Oh, glória a Deus, oh, Oh, glória ao glória. nome de Jesus. Saia daqui gritando. Eis a importância de você estar no culto. Deus está falando contigo, rapaz. Ele está dizendo: vem cá, espera. Glória a Deus, oh, glória. Aleluia, glória a Deus. Glória. Ele é lindo demais. Não, eu vou louvar porque eu estou sentindo ele. Aleluia, glória a Deus, Por oh, favor. glória. Eu quero louvar o Senhor para a gente encerrar, porque Ele é lindo, Glória a Deus. Ele é fiel. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Oh, glória a Deus, aleluia. Diga para seu irmão: Ele é fiel. Ele é fiel. Glória a Deus, fiel. O diabo pensa que vai calar a tua voz, mas não vai. Glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Deus. Glória a Deus, oh, glória. Glória a Deus. Basta Glória a Deus, o aleluia. tempo de sofrência terminou. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, Siga em aleluia. frente. Oh, glória a Deus, oh, É glória. a resposta de Deus hoje para você. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, oh, glória. Pois aquele que pensou que tudo ia ter caminho para você, Glória a Deus. perdeu mais uma vez, estão envergonhados, mas a vitória é nossa, em nome de Jesus. Oh, glória a Deus, oh, glória. Glória a Deus, oh, glória. Pois o Deus que entregou Glória a Deus, oh, glória. a resposta Daniel, quando estava preso, assim como o nosso governo cantou, nas portas do demônio, é o mesmo Deus que está hoje aqui, para te dar a vitória, em nome de Jesus. Vai e mostra a tua força, vai.
sua decisão para Jesus, entregando a sua vida a esse Deus lindo e poderoso. Glória a Deus, Ele é bom, está conosco, Deus, aqui presença boa. Glória a todo mundo, Deus, está nesse ambiente. Glória ao nome de Jesus de Nazaré. A Ele seja honra, glória, louvor, adoração. Tudo aqui é para Ele. Aleluia! Glória a Deus, aleluia! Glória a Deus! Ele é lindo demais. Glória a Deus! Ah, como eu amo esse Deus. Glória a Deus! Vamos orar, querido Deus e eterno Pai. Te louvamos, te agradecemos. Meu Deus, por esse culto maravilhoso, leve paz e segurança a cada um dos teus filhos, aos seus lares, Senhor, livra, protege de guarda. Vai abençoando este lugar, esta obra, cada um dos nossos irmãos, fortalecendo, levantando a autoridade da tua palavra. Abençoa esta cidade, as autoridades, Senhor, constituídas por ti. Meu Deus, cada família nessa cidade, nossos amigos, nossos vizinhos, serem neste lugar, traga paz a este lugar, neutraliza toda hora do mal, todo canto dessa cidade, livra e protege a todos para a glória do teu nome. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, amor de Deus, a comunhão e as consolações do Espírito Santo seja com cada um de nós hoje e sempre. E a igreja mais feliz da terra diz amém. Cumprimente seu irmão, meu Pai do Senhor, dê um abraço nele, foi bom você ter vindo hoje, e a sua vitória é a minha vitória também. Glória a Deus. Glória a Deus, vai ser Deus abençoe. Deus abençoe. Pode conferir. Everton, a bênção de Deus, Deus te abençoe. Agora você vai dizer, poxa, é a mesma coisa. É, mas é. Essa bênção de Deus. Neminha, parabéns. Deus te abençoe.